Bremer, boa tarde. Boa É, como que foi aí esse fim de semana para você? Foi relacionado para o clássico? Entrou? Foi muito bem nessa grande vitória do Atlético? Como é que está o nível de satisfação com o seu futebol e essa sua estreia num clássico? tarde. Queria agradecer muito ao professor Roger, né, a diretoria por ter confiado no meu trabalho. E glória a Deus eu pude corresponder ao nível do Galo, né? Um clássico como esse, e glória a Deus, como eu falei antes, a gente fez um grande jogo e saímos com a vitória. Como que estão sendo só esses dias todos para você? Porque foi em Chapecó, entrou naquela partida, agradou o Roger, tanto que ele te colocou no clássico e agora vem Libertadores também para você. É, eu imaginava, você não imaginava tudo isso, né? Quando foi campeão ali da Copa Sub-20. Cara, como sempre eu falo, né? Tem que sempre estar preparado, porque a oportunidade nunca avisa quando ela vai chegar, cabe a nós estar preparado, né? E não foi diferente. E no clássico e pude corresponder, como o professor pediu. Ô, Bremer, conta pra gente um pouco como que foi a sua saída do São Paulo. Você estava emprestado pelo Desportivo Brasil e acabou parando aqui no Atlético. Em 4 meses de Atlético, já foi campeão da Copa do Brasil Sub-20, agora relacionado para os jogos do Campeonato Brasileiro, inscrito e provavelmente titular no jogo da Libertadores. Como que foi essa vinda sua mesmo para o Atlético, essa adaptação? Eu saí da Bahia, né? Com 15 anos, vim da Itapitanga, Bahia. Aí eu vim para uma casa de empresário meu, conterrâneo de São Paulo, Osasco. Ele me levou para fazer alguns testes, né? Passei no Desportivo, aí fui para o São Paulo de empréstimo. Aí não deu certo, né? Joguei pouco lá, mas acabei sendo campeão e o Atlético me viu. Aí gostou do meu futebol e hoje eu estou aqui, né? Trabalhando firme para aproveitar as oportunidades. Ô, Bremer, se a gente pegar um cenário de um mês atrás, a gente olhando o elenco do Atlético, tinha aí 7 zagueiros na sua frente: Léo Silva, Gabriel, Mancini, Rodrigão, Gesiel, Erazo, Felipe Santana. Como é que você observa este momento? De repente, tudo mudando na sua vida. Cara, como eu falei, de oportunidade, né? Infelizmente eles se machucaram, que são baita de um zagueiro, Leonardo Silva, Erazo, Felipe Santana, mas a oportunidade agora apareceu para mim, né? E cabe a mim aproveitar. Bremer, quando você foi campeão da Copa do Brasil Sub-20, você esperava talvez ter alguma oportunidade aqui no profissional, mas esperava essa inscrição na Libertadores, essa oportunidade de jogar o clássico, de jogar a competição sul-americana também, ou isso aí era sonhar demais? Não, a gente sempre sonha, né? E as oportunidades aparecem e nós da base sempre ficamos de olho no profissional, né? Que é um sonho nosso. Sempre estar tá compondo o elenco e não foi diferente, né? Agora estou aí no profissional para dar o melhor. Muitos jogadores, até um pouco mais experientes que você, vêm aqui e falam: eu escolhi o Atlético por causa da Libertadores, até por conta de contratações. É, você também tem esse sonho de jogar Libertadores e pode estrear já nessa partida na Bolívia? Como que você trabalha essa questão de Libertadores para sua carreira? Libertadores é um sonho de todo clube, né? Ser campeão. E não é diferente o Atlético, que foi campeão já da Libertadores e sempre busca isso, né? Que em todas as competições o Galo chega. E eu quero dar muita alegria para a massa atleticana. Breno, como é que é? Você, um garoto chegando, já vai pegar uma Libertadores, vai ser inscrito e tudo mais, você não está inscrito, né? Como é que é isso para você, cara? Conta um pouquinho aí da sua expectativa, da sua ansiedade, como é que está pegando isso para você agora? Não, ansiedade até que não tem muita, né? Porque já fiz dois jogos e a rapaziada aí do Atlético, o Robinho, o Fred, o Gabriel, o Leonardo, sempre vem falando comigo que eu devo fazer para treinar firme como eu tô fazendo e não tem erro, né? É chegar lá e mostrar futebol que eu tô fazendo. Ô Bremer, você é um zagueiro jovem, ainda tem muitos sonhos, ainda um futuro muito, muito bom pela frente. Na sua concepção, quais são os zagueiros que você se inspira para jogar ou você confia mesmo no seu futebol? Não, eu confio no meu futebol, mas tem o Leonardo Silva, né, que é um baita de um zagueiro, que está um pouco acima da idade, mas vem fazendo um belo papel aqui no Galo, né? E eu me inspiro muito nele, no Gabriel também, que é um belo zagueiro. E esses caras aí, Thiago Silva também, se inspiro muito. Como que você imagina o jogo de quarta-feira? Lá existe uma pressão muito grande também, o time vai ter torcida lá em cima, você vai viver a sua primeira pressão de Libertadores. O que você já consegue imaginar, o que esperar dessa partida contra o Jorge Wilson? Não, você espera que vai ser um clássico muito, jogo muito truncado, né? Vai ser difícil, mas nossa equipe já veio de 3 vitórias consecutivas e eu acho que dá para a gente buscar o placar lá e sair vencedor. Você falou das expectativas, do seu sonho, já fez dois jogos,
mas eu acho que ontem a torcida te viu de uma outra forma. Se você pudesse apresentar para a torcida do Atlético, como você se apresentaria? Quem é Bremer? Não, eu sou um garoto ainda, né, 20 anos, mas eu sou uma pessoa dedicada e batalhadora, que faltar vontade em questão disso não vai faltar nunca. Pode faltar qualidade, agora vontade jamais vai faltar. Ô, Bremer, quando você entrou de surpresa, nos dois jogos aí com menos de 5 minutos, a gente viu que você foi bem. E agora, com a possibilidade de entrar como titular, o que pode esperar? Entrar melhor ainda no jogo? Como acabei de falar, né? Vontade, raça, isso nunca vai faltar, porque tô no Galo, é um clube visto pelo mundo todo, né? Então, vou dar meu máximo, sempre vou dar o melhor pro grupo. Ontem, logo quando você foi entrar, foi o Vitor que foi próximo de você, conversou com você. O que ele falou? Não, ele me passou confiança, né? Falou por fazer o que eu venho fazendo no treino, diariamente, fazendo simples e para não se apertar, né? E não foi diferente. A dica do goleirão, do ídolo do Atlético aí, foi importante para você? Demais, demais. Um goleiro que é ídolo, né? São Vitor. Que ele deu uma bastante moral para mim e, glória a Deus, a gente saiu com a vitória. Beleza.
negociou. Quem? Bom, pessoal, Gustavo Blanco, jogador que a gente teve interesse. Estamos contratando com empréstimo até o final de 2018. Vem para reforçar o elenco, nos ajudar para a gente dar sequência nesse ano aí. Até o final do ano que vem. Ô Blanco, boa tarde. Boa tarde. Como que você está aí vivendo essa nova experiência no Atlético, o interesse que já veio ali desde o Campeonato Mineiro, demorou um pouquinho, mas virou realidade? A verdade é... Estou muito feliz com essa oportunidade. Quando a gente é menino e sonha, se joga futebol, a gente sonha em jogar grandes clubes. Então, acho que esse momento é a realização de um sonho para mim, então vou trabalhar muito para corresponder. Gustavo, há algumas semanas você disse lá no América que não pensava em sair do time do América quando surgiram as conversas de você vir para o Atlético. O que mudou ou você estava só tentando disfarçar ali mesmo? Não, na realidade, o Bahia e a imprensa lá da Bahia me colocaram aqui no Atlético, só que não tinha nada acertado entre mim e o Atlético. E eu não acho correto você estar na instituição, trabalhando na instituição e falando que quer trabalhar em outra instituição. Então, em respeito ao América, eu falei que queria permanecer lá, que estava feliz lá. Mas óbvio que eu queria jogar no Atlético e estou muito feliz com essa oportunidade. Ô Blanco, a sua qualidade já é conhecida pelo bom trabalho que você fez no América e agora você vem no Atlético com um time na sua posição, com jogadores na sua posição de qualidade, de nome e um time já praticamente montado. Você pretende brigar pela titularidade ou você pensa em galgar aos pouquinhos, visto que seu contrato é bem extenso? Não, claro, o elenco do Atlético é muito forte, na minha posição tem grandes jogadores, espero aprender com eles, mas eu não vim aqui passar tempo não, eu vim aqui brigar para jogar, então eu acho que com trabalho eu vou buscando meu espaço sim. E quanto que isso pode agregar para você na questão de crescimento profissional, você treinando e trabalhando com jogadores como o Atlético tem? Ah, eu acho que isso ajuda bastante, né? Você jogar com grandes jogadores faz seu futebol evoluir. Então, eu vou buscar no dia a dia, aprender com eles para evoluir meu futebol, sim. Ô, Blanco, agora existe a expectativa da lista da Libertadores. São 7 jogadores depois, ou que estavam, que serão inseridos, 6 na verdade. Então, fica essa ansiedade. Você vive essa ansiedade em relação à lista da Libertadores? Ah, eu sou um cara bem tranquilo assim, sabe? Eu busco não ser ansioso na minha vida com nada, então eu vou deixar na mão de Deus e se for pra ser, vai ser. Vou esperar minha oportunidade, trabalhando bastante e quando surgir eu vou agarrar. Ô Blanco, pro torcedor que não te acompanhava no América, quais são suas características, como é que é o seu estilo de jogo? Você acha que você se encaixaria nesse meio de campo do Atlético jogando como? Ah, eu sou um volante que joga de área a área, com muita dinâmica, qualidade no passe. Eu posso fazer qualquer posição ali no meio, então eu acho que para o torcedor a única coisa que eu posso garantir é muita vontade, eu sei que eles gostam, então isso aí pode ficar garantido que vai ter de sobra. Não sei se você, logicamente, deve ter acompanhado, o técnico Roger começou a usar o Elias numa função ali mais ofensiva e muita gente falava, essa função aí o Blanco fez algumas vezes no América. Você se vê assim também, fazendo mais ou menos o que o Elias fez no Clássico ontem, por exemplo? Eu jogo naquela posição, até lá no Bahia eu jogava de meia mais na frente, no América eu estava jogando um pouquinho mais atrás, então se ele me colocar entre os 11 eu vou estar muito feliz, então não tem que escolher posição não. E como que está a sua condição física? Você estava treinando, lógico que você estava treinando no América, como que você está? Eu tive uma pequena lesão, tem um mês, voltei a treinar semana passada, assim, em relação ao jogo eu estou um pouquinho aquém, mas com o tempo aí eu já vou estar apto a jogar sim. Em termos de adaptação, você conhece alguém já que do Atlético, que passou aí alguma coisa para você do grupo? Como está sendo?
Ah, eu não conheço praticamente ninguém, assim, só o Alex que estava no início do ano lá no América, mas pô, o grupo é muito bacana, assim, ontem teve minha apresentação, então já estou dentro de casa já. Ô, Gustavo, lá no Bahia, o pessoal falou que você começou mais como meia e acabou sendo recuado, né? Isso aí te ajuda ou te facilita, se é que é verdade, claro, nessa função de ser o jogador de área a área também, não só ser o volante que desarma, o volante pegador, mas também ter uma qualidade no passe, saber pensar um pouco mais o jogo também. Ontem, por exemplo, o Atlético fez 2 gols surgidos do pé do Elias, que pensou bem o jogo ali pela direita. Não, é claro, o Elias até é um espelho para mim. É, na base eu jogava de camisa 10, então acho que isso ajuda, sim. É, então eu espero, se eu for jogar na posição de Elias, contribuir com isso também. Você falou a respeito da sua apresentação pro grupo. Como que foi? Normalmente tem muita zoeira. Em um grupo que tem várias zoeiras, como que foi sua apresentação para essa turma? Ah, foi bem estranho, assim, porque você pega o Fred e o Robinho fazendo pergunta para você, mas foi bem tranquilo, assim. Eu sou um cara tímido, assim, mas eu levei numa boa. É meio estranho, é meio pesado. Ô Blanco, você falou aí de Elias, que é uma inspiração para você. Você falou também que joga ali em todos os lugares do meio campo. Além do Elias, tem algum jogador ou do elenco do Atlético ou fora daqui que você, enfim, tem como referência e procura observar muito pro seu estilo de jogo também? Ah, eu acho que o cara assim na minha posição, que é o auge, é Toni Kroos. Então eu acompanho ele no Real Madrid e eu acho que ele é o melhor naquilo que ele faz. Beleza. Valeu.